4 Pinheiros, vamos principiar pela esquerda da Câmara. Fernando, não é? João. João Moura. João Moura. José António. José Bastardo. José Manuel. 4 Pinheiros. Ora bem. Todos de freguesias diferentes. Exatamente. Pescoutos. Pesqueiro e Santa Bárbara. Deixa-me retificar. Pesqueiro não, São Bartolomeu. Se for pesqueiro, onde sempre em cima dele a pescar. Todos. Todos já reformados. Tu estás já a adivinhar. Parece mentira. Então, três. Três pinhetes e um pecador. Quatro malandros. Três pinhetes e um pecador, não é? Nada mais. É bom. Vocês mais, velho. É bom, mas estão a dizer que estão a dominar. Para aí. Às vezes estão a dominar. E aquela que é que eu tenho? Esse pode ser que tenha que eu tenho. Se calhar, por si, eu vou pôr isto no canal. O que é que vocês acham? As barrigas? Não, não é barriga. É vocês. Este bocadinho vai ficar para o canal. Ora, é assim. Tu empurras para o Fernando, o Fernando empurra para o João, vou empurrar para o Pinheiro. Qual de vocês os três é que vai começar a falar para mim? Eu vou para o Fernando. Quem tem o dom da palavra é o João. O Fernando, vai lá. João Manuel, João Manuel é que João Manuel é o único homem que tem uma conversa bonita. É lá, tu vieste lá debaixo do lado de Angra, para os estudos. Então para que começou? Já está mal. Tu trabalhaste muito tempo na empresa, que tem? Muitos anos. Quantos anos é que tu vais? Era difícil, porque tu vês isso, porque não houve ela muito bem. E agora? 30 anos. Hã? Tu foi à escola de quase 40 anos. Ah, sim, foi quase 40 anos. Sempre no canto. Sim, na área do canto. Tu, nestes anos todos, tens muitos amigos lá. Sim. E deixaste lá muitos amigos ainda. Quando vais a Angra, passas por lá fazer uma visita a eles? Faço, mas já tenho muitos poucos. Já tem poucos do teu tempo? Já não tenho. O que é que te deixou mais recordações nessa área de trabalho? Já me chegaste? Clientes, com os amigos lá? Pá, os amigos, foi tudo. Tanto os clientes como os amigos e os colegas de trabalho. É, mas tu sabes que é gravado e vai-te aparecer, não te preocupes. Todo esse trabalho que tiveste lá, foi sempre na empresa de mecânica, tiveste antes noutra firma. Não, foi sempre na empresa. Porto lá, com que ideia que foste para lá? Para lá em 77. E fiz-te que há uns 3 anos, 4? Sim, para aí uns 3 anos, talvez. Foi sempre bem de chubicho quando ela entrou lá? Foi sempre na empresa, na parte de baixo. Hoje, és um homem como... O que é que fazes depois da... Eu hoje descanso. Não faço nada na cafeteria? Pouca coisa. Nem tinha no quintal? No quintal faço. Costumas ir para pescar? Não és homem de pescar? Pescar não, ir para o mar vou, mas pescar não vou. Não. No mar o que é? Que é com os bens de mar, não. Vais para o posto com a Mateus? Não, mais cá em cima, para o Negrito. Vais para o Negrito? Vais na casa ali do Negrito? Aham. O mar também te chama, quer dizer, nasceste numa zona de mar. Mas cativa-te aquelas ondas, o movimento do mar, as pessoas ali, aquela brisa ali. Na terra o que é que gostas de fazer? Pá, gosto de ter entretido a mexer na terra, em certas coisas na terra. O que tens lá? Árvores de frutos, vinho? É, mais um filho meu que faz parte do meu, que estás a perceber, e eu que vou para lá, tenho entretido. Touradas? Poucas. Já fui a mais, já fui a mais. É mais para conviver ou para o touro? Não, é convivência com amigos. Carnaval? É parecido. É uma coisa parecida. As festas, qual é o que te chama mais a atenção nas festas? O que é que gostas mais das festas? Pá. Não faz mal nenhum, não vou aparecer, não é? Não vou aparecer. Vocês vão aparecer, não tem problema. Quem eu gosto de fazer isso? Não, mas eu não vou aparecer para nada, não é? Vão aparecer no meu. Oh, então está bom. Isto é uma festa de aniversário. Ah, onde está bom, então, está bom. Mas agora, pronto, ok. Tu esqueci, que tens amigos, assim, qual a mensagem para os teus amigos? Os que estão cá e os que estão lá fora, a família e tudo. É pá, saúde para os todos. É sempre para todos. É o que desejo para mim da mão. Então, António, é pá. Um abraço.
Hein? Continuas sempre, vens aqui acima e tens de conhecer que têm fazer as macaquices, depois vão aparecer no canal. Ah, ok. Muito obrigado, muito obrigado também, ok?